Ei, gente, olha quem tá aqui. A noiva, Rose Puru Puru. Vem pra cá, Eline, é linda. Ei, é uma boneca, é uma boneca. Que não, saudade. Não é uma boneca. É uma boneca. Saudade de você também. Muita saudade. Ei, vai casar, não é? Vou. Minha filha, sinta-se agraciada, porque hoje homem não quer nada. Homem não quer compromisso, né? E o seu noivo tá, é um exemplo, viu? É um exemplo. Sim. Faça um altar pra ele em casa, ajoelho, todo dia rezando pra ele. Ai, Cici. Viu? Sabe? Você tem que se ajoelhar nos pés dele e agradecer. Ô, Deus, muito obrigado. Alguém aumenta o retorno, peraí, que eu tô escutando bem baixinho, Cici. Não precisa ouvir, não. Olha, então... Qual o dia do casamento da Rose? Dia 24. Vamos, elenco. Tá, vamos! Eu só vou depois da cerimônia. Não aguento a cerimônia, não. Eu vou pra comer. Né? Bora orar, Siqueira. Vai ter buffet, arroz, né? Vai. É aquelas bacias, cara, de inox que o povo bota aí um arroz. Frango. Um frango partido, muito pequenininho, né? É um salpicão, normalmente, né? Aí o cara chega, aquela fila desgraçada, o prato, vai, o chefe. Vai. Mas se você for, eu prometo um tratamento especial. É? Tá? Olha aí. Vou botar dois garçons lá só pra sua mesa. Muito bem. Olha, boa sorte pra você. Deus te abençoe. Obrigada. Fique com ela. Obrigada. Miss Puru Puru, tá, a nossa beijo. Rose. Rose. Mas é bonita, não é danada? É. Não é à toa que a Miss Puru Puru. É o neném. Deus te abençoe. Vem cá. A Nayandra não veio porque foi pro jogo, viu? Foi. Irresponsável. Deixar um jornal para fazer, pra assistir um jogo, rapaz. Pra ver jogo, rapaz. E levou luz. Luz fé. Menino.